Graça Freitas não considera provável que o vírus chegue a Portugal. São confirmados dois casos de coronavírus em Portugal. Imposto o isolamento obrigatório. Uma terceira vaga. Os cientistas procuram desenvolver uma vacina. Já estão em Portugal as primeiras vacinas. Depois da terceira fase do verão até ao início do outono. Sempre eu que faço a máscara rasga. Eu até te desfaço. Já me estou.